Olá, uma boa noite a todos vocês que nos acompanham. Que maravilha nós estarmos juntos para mais uma vez, em mais um programa, ouvirmos a voz do nosso Senhor Jesus, não é verdade? Boa noite a você que nos acompanha através dos seus dispositivos, aí onde quer que você esteja, na sua casa, talvez ainda no transporte público, quem sabe você está na casa de um amigo, é claro, sempre nos preservando para o melhor e para a melhor saúde da nossa família e de nós mesmos, mas é claro, sempre muito ligados também em toda a oportunidade do desenvolvimento da nossa fé, não é verdade? Então que Deus esteja com você, o abençoe. Para nós é um prazer estarmos aqui juntos para falarmos ao nosso Senhor Jesus também do que se passa no nosso coração. Eu quero cumprimentar aqueles amigos que sempre, aqueles que costumeiramente estão sempre em nossa transmissão no Facebook, amigos do Facebook, Deus abençoe a todos vocês, a vocês que também nos acompanham também nas nossas redes sociais do YouTube, que Deus possa abençoar a cada um de vocês, que já deixa agora também os seus comentários, coloque aí o nome do seu pastor, de onde você nos assiste, cumprimente as pessoas que estão online, e assim nós vamos interagindo e nós vamos desejando a todos que a graça e paz do nosso Senhor esteja conosco. É muito bom estarmos juntos aqui, não é verdade? Sempre, em todas as noites, nós oferecemos a oportunidade das pessoas terem a oportunidade de louvar a Deus. Esse louvor vem, em primeiro lugar, através das nossas ofertas, não é verdade? E a gente sempre proporciona para todos vocês um momento de reflexão, para que nós possamos aí colocar as nossas mentes naquilo que Deus representa na vida de cada um de nós. Eu estou aqui com a Bíblia, e a Bíblia no Salmo capítulo 24, o verso é o verso 1, diz assim: do Senhor é a terra e tudo o que nela existe, o mundo e os seus habitantes. Se pudéssemos fazer uma pergunta a esse texto, seria assim: nós vamos entregar a Deus alguma coisa daquilo que temos? Se Deus é dono de todas as coisas, Ele precisa de algo que eu tenho? Na verdade, Deus nos criou. Deus é dono de todas as coisas. Deus é dono desta terra. Mas Ele convidou a mim e a você para administrarmos essa terra junto com Ele. Já imaginou que privilégio? E nessa administração, Deus diz assim: não deixe o seu coração se contaminar com tudo aquilo que você tem. Mas saiba que se eu puder tomar parte disso, eu farei grandes obras, grandes coisas na vida de muitas pessoas. É com esta motivação que eu quero, enquanto nós desenvolvemos essa transmissão, te convidar a fazer também as suas entregas. Alguns dos nossos irmãos são fiéis dizimistas, são pactuantes nas suas ofertas, e nós queremos motivar você. Quem sabe através do programa do 7Me, que é o aplicativo especial da igreja, ou quem sabe através de uma conta bancária da própria igreja, ou por outros meios que a sua igreja tem te informado que seja possível realizar as suas entregas. Entregue os seus dízimos e suas ofertas, para que Deus, o dono de toda a terra, que não precisa de nada daquilo que temos, possa administrar de maneira especial, junto conosco, estes recursos, para que outras pessoas possam ser alcançadas. Que Deus abençoe a você, a sua casa, e que Deus possa continuar abençoando também a sua fidelidade. Bem pertinho de nós aqui, no capítulo 23 do livro de Salmo, a Bíblia diz assim: o Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Nós vamos agora fazer uma oração especial, uma oração de entrega de todo e qualquer clamor que exista no seu coração, de toda e qualquer questão pela qual você tem orado. Eu quero interceder por você, quero também te convidar a dar uma lida nos comentários, dos pedidos, dos agradecimentos que estão sendo colocados agora aí na nossa transmissão. Aproveite este momento para você adotar, quem sabe, um pedido ou fazer parte ali de uma alegria, num agradecimento especial a Deus por uma vitória alcançada. Mas faça parte disso agora, porque nós temos um Senhor que cuida de nós como um bom pastor, e Ele vai nos proporcionar as melhores oportunidades. Ele nos proporcionará também a salvação. O mesmo texto que diz que Ele nos faz deitar em pastos verdejantes, que Ele nos guia às águas tranquilas, diz também que é Ele que anda conosco pelo vale da sombra e da morte. Por isso, não precisamos temer,
Não é necessário ter medo desta vida, ter medo do futuro, medo daquilo que virá. Coloque aí o seu pedido, o seu agradecimento, e nós estaremos desde já orando por você que nos assiste, e que a graça e a paz de Cristo Jesus alcance também o seu coração. Vamos todos juntos orar? Santo Deus e querido Pai, obrigado porque o Senhor é o nosso bom pastor. Obrigado porque o Senhor tem sido com cada um de nós aqui. Obrigado porque a Tua companhia muito nos satisfaz. Nós queremos Te agradecer porque o Senhor nos guiou por mais uma semana. O Senhor tem livrado os Seus filhos. O Senhor tem concedido sabedoria aos pais, paciência para lidar com as situações turbulentas do nosso dia a dia. O Senhor, ó Deus, tem um plano para cada um daqueles que porventura ficaram desempregados. O Senhor está ali cuidando, dando sabedoria aos médicos, daqueles que estão enfermos. O Senhor também é o Deus da vitória de muitos de nós. O Senhor é o Deus que tem olhado para cada um de nós com muito carinho e tem feito por nós o que não merecemos. E até mesmo em coisas que nem sabemos, o Senhor tem operado também grandes coisas. Muito obrigado por isso. Fica conosco, nos dê a Tua paz. Receba agora das nossas mãos todo pedido, todo agradecimento, e que todos nós em oração recebamos de Ti também uma visita especial para perdão dos nossos pecados. Fica conosco, Senhor. Obrigado por tudo. Em nome de Jesus. Amém, Santo Deus. Amém. Que Deus aí possa abençoar você na sua casa, tá bom? E agora, preparando o nosso coração para a mensagem bíblica que virá com o pastor Leonardo e seus convidados, quero convidar a você agora para junto cantarmos Ele Vem. E assim, aumente o som aí do seu dispositivo, porque chegou a hora de louvar o nosso Deus. Vamos todos cantar, vamos louvar o nosso Deus eterno através dessa música tão abençoada e tão especial. Eu espero esse dia chegar. Conhecerá. Eu aguardo, Ele vem me buscar. Toda terra o confessará. Eu não sei quando será, mas permanecerei em fé. Enquanto Ele não chega, viverei a declarar: vem ao Teu reino e Sua glória. Quando o céu se abrir, eu estarei ali diante do trono, clamando santo. É o fim da dor, é o meu Senhor que vem. Ele vem. Que gostoso é falarmos da volta do nosso Senhor Jesus Cristo. Um dia Ele virá, você também deve estar preparado. Abra o seu coração para esta promessa especial, porque Deus há de vir outra vez. Vem para te buscar. Sobre as nuvens, Ele vem com poder. Nada e ninguém poderá deter. Maranata, Ele vem me buscar. Esse dia logo vai chegar. Sei quando será, mas permanecerei em fé. Enquanto Ele não chega, viverei a declarar: venha o Teu reino e Sua glória. Quando o céu se abrir, eu estarei ali diante do trono,
meu Senhor que vem. Ele vem. E enquanto nós nos preparamos, enquanto aguardamos o nosso Senhor Jesus, nós vamos então ouvindo a voz de Deus, porque dessa maneira nós estaremos com o coração fortalecido, nós estaremos vivendo realmente na esperança do retorno de Cristo Jesus. Para este momento, que a paz de Cristo esteja com todos vocês e que os nossos corações e mentes se abram para a palavra de Deus que será estudada através das mensagens com o pastor Leonardo e também dos seus convidados. Que Deus abençoe a todos vocês. Olá, uma boa noite a todos. Confesso para vocês que eu já estava com saudades. Quando vai chegando a segunda e a terça, meu coração já vai apertando, eu fico saudade dos meus amigos. Poder estar aí na sua casa, no seu trabalho e juntos estudarmos a palavra de Deus. Que bom que você está aqui. Quero aproveitar mais uma vez e agradecer a você que está participando conosco desde a primeira jornada e você também que iniciou nessa segunda jornada, mas da mesma forma está sendo abençoado, podendo conhecer um pouco mais da vontade de Deus para a sua vida. E quero te pedir um favor, vamos compartilhar. Viralizar esperança, permitindo que outras pessoas sejam abençoadas e alcançadas através dessa transmissão. Quero mandar um abraço também para os meus amigos lá de outros estados, igual de Goiânia, Espírito Santo, Minas Gerais, que estão participando conosco aí. Que bom ter vocês aqui. Não desanime, continue firmes na fé, porque Deus ainda tem muitas bênçãos e muitas revelações através do conteúdo dessa série. E para você, como eu sempre menciono, que caiu de paraquedas, mas um paraquedas abençoado, nessa primeira noite, nessa transmissão, nós estamos estudando a série Esperança para o Mundo em Crise. E nesse momento, o livro de Daniel. Já estamos indo para o capítulo 8 de Daniel para estudarmos um tema muito importante. E então, fique ligado, compartilhe e se ajeite aí, tome nota, pegue caneta, o seu aplicativo, para que possamos estudar a palavra de Deus. Eu quero, nesse momento, apresentar os convidados desses próximos dois temas. No último tema, eu disse que nós íamos entrar no assunto das 2.300 tardes e manhãs. Só para ficar um pouco mais didático, mais pedagógico, eu dividi em dois temas para que a gente pudesse explorar um pouco mais esse assunto tão importante no que diz respeito à nossa vida e o relacionamento com Deus. E hoje eu vou apresentar meus amigos. Tem o pastor Cláudio, que é lá do distrito da Vila de Jacuí, o nosso amigo. A gente tem um carinho muito grande por ele. Pastor, seja bem-vindo, tá? Boa noite, pastor Léo. Boa noite, amigos também que estão nos assistindo nesse momento. É um privilégio poder participar desse estudo. O privilégio é todo nosso. Quero apresentar também, mais conhecido aí, como o pastor Casemiro, né? Ou Antônio Casemiro, pastor do distrito Franco da Rocha, nosso amigo também. Já trabalhamos juntos em outros momentos. Pastor, seja bem-vindo. Obrigado, pastor Leonardo. Queremos dar as boas-vindas a todos os nossos amigos e irmãos que estão nos acompanhando nesse momento tão especial, nessa série tão maravilhosa. Pastor, é uma alegria muito grande para mim poder estar aqui presente, junto com vocês e juntos com o pastor Cláudio aqui também, um grande amigo. Que Deus possa dirigir o programa dessa noite. Obrigado, pastor. E, pastores, nós temos feito da seguinte forma. Os amigos que são convidados, a gente dá uma oportunidade rapidinho para que você possa mandar um abraço para a família, para um amigo especial, para o distrito. Então, eu vou começar como eu comecei daqui, da minha direita. Pastor, manda um abraço lá para os seus amigos, seu distrito. Eu quero deixar um abraço especial para o distrito de Vila Jacuí. Bem verdade que, quando eu cheguei aqui na Paulista Leste, tive o privilégio também de pastorear a igreja da freguesia, a igreja também, o distrito da freguesia. Manda de um abraço para eles, pastor. Também gostaria de deixar um abraço para vocês, sei que vocês estão assistindo, e as várias igrejas aqui da APL também, que já tive o privilégio de estar pregando, passando. Mas como você mandou um abraço para fora de São Paulo, não poderia deixar também mandar um abraço especial lá para os meus amigos lá, irmãos lá de Minas Gerais. Tive o privilégio de trabalhar 14 anos ali em Minas Gerais. Muitos deles, às vezes, eu estou transmitindo, estão me assistindo. Então, quero deixar um abraço especial também para vocês. Também quero mandar um abraço lá para o pessoal da Vila Jacuí. Eu tive também a oportunidade de ser pastor lá. Foi um período pequeno,
curto, mas muito abençoado. Fiquei 5 meses com eles, mas ficaram guardados no meu coração. Estive lá com o pastor Cláudio agora recentemente, fazendo um batismo. Foi muito bonito, né, pastor? É, o pastor não pôde estar presente no dia que estava fazendo o casamento do seu filho, mas ligado lá no, durante os momentos lá, através da transmissão. Um abraço para vocês, o Jacó, o pessoal aí que sempre ajuda aí também. E agora, pastor Casimiro, manda um abraço lá para o nosso povo lá do Franco da Rocha. Ok, com Mas certeza. Mas antes do senhor mandar um abraço, vocês perceberam que o pastor Casimiro, ele está mais animado hoje? Aqui é o momento para a gente descontrair. Olha para lá, pastor, um pouquinho. Olha o sorriso. O pastor Casimiro, ele vai casar agora no mês de agosto. E olha a alegria desse menino. Pastor, que Deus te abençoe. Manda um abraço lá para o Distrito Franco da Rocha. Tinha que lembrar, né, pastor? Claro, não podemos esquecer. Mandar um abraço para a Érica, né, também. Opa, né? Com certeza. Com certeza que vai estar acompanhando aí, meu amor, estará acompanhando aí nesse momento tão especial. Vai, meu abraço aí a todo o distrito de Franco da Rocha. Também vou aproveitar o embalo do pastor Cláudio, mandar um abraço também para os irmãos e amigos de Caieiras, onde tive a honra também de pastorear. Também Jardim Santo André, por semelhança ao senhor, passei lá 5 a 6 meses, mas foram momentos mais que especiais. E a todos os nossos amigos e irmãos que estão nos acompanhando, um forte abraço a cada um de vocês, que Deus os abençoe. Também quero mandar um abraço lá para o pessoal da Franca da Rocha, também de Caieiras, Santo André, um pessoal muito querido. Estive recentemente com o senhor também, lá em Caieiras, lá fazendo alguns batismos. Franca da Rocha. Mando um abraço para vocês, um povo muito querido, um pessoal muito fervoroso e focado na missão. Que Deus continue abençoando vocês. E agora nós vamos estudar o livro de Deus. Como eu disse, se ajeite aí, puxa o maridão, a esposa, os meninos, mas os meninos ficar quietos aí, porque agora a gente vai estudar a palavra de Deus. E eu vou pedir que o pastor Casimiro, ele faça uma oração. Está que o senhor está animado? O senhor também está animado, pastor Cláudio? Estou demais. Então, beleza. Nós vamos agora orar pedindo a iluminação do Espírito Santo para o tema do estudo da Bíblia nesse momento. Ora para a gente, pastor, por favor. Ok. Fechemos nossos olhos. Grandioso e eterno Deus, maravilhoso Pai que habita nas alturas dos céus. Te somos gratos pelo seu amor, seu cuidado para com cada um de nós. Te somos gratos pela oportunidade que temos de estudar a tua palavra. Que nesse instante, ao abrir a tua palavra, que o Senhor fale aos nossos corações. Que o Senhor, nesse momento, ó Pai, possa estar nos dirigindo e que tudo que aqui for apresentado seja unicamente para honrar e glorificar o teu santo nome, Pai. Amém. Que os nossos corações estejam abertos para não apenas ouvirmos a tua voz, mas principalmente colocar em prática no nosso viver. Nós te pedimos, nós te agradecemos, em nome de Jesus. Amém. Amém. Obrigado, pastor. E nós vamos agora iniciar o estudo da Bíblia. Pegue a sua Bíblia, tome posse aí do seu aplicativo. Não importa, Bíblia, ela tem que estar nas suas mãos para que a gente possa estudar. E apenas uma introdução. Você sabe que nos primeiros séculos do cristianismo, milhares de cristãos perderam a sua vida por amor a Cristo. Muitos foram lançados às feras no Coliseu Romano, queimados em praça pública, ou até mesmo mortos em prisões sombrias. E Satanás, ele sempre perseguia a igreja, aqueles que ousassem, na verdade, partilhar o evangelho de Cristo com outras pessoas. Entre esses estavam, nós conhecemos Estevão, Paulo, Pedro e outros, né? Todavia, algo estava acontecendo. Tertuliano, ele chegou até a afirmar o seguinte, ó: o sangue dos mártires, ele é uma semente, ou seja, quanto mais cristãos morriam, mais era o número dos novos conversos, e com isso, nós sabemos que no primeiro século ali, o cristianismo, ele avançava e ganhava cada dia mais força. Só que então, Satanás, ele mudou a sua estratégia. Ao invés de perseguir os que pregavam o puro evangelho de Cristo, ele se insinuou dentro da igreja cristã e ele corrompeu a verdadeira fé. A pura doutrina apostólica deu lugar às tradições, dogmas, filosofias, vindos também desse sincretismo religioso, do paganismo, essa mistura, e a igreja cristã perdeu a sua pura doutrina. Nós temos trabalhado nessa série e o nosso objetivo aqui é alertar você para que você possa se apegar à Bíblia, os ensinamentos da palavra de Deus, para que eu e você sejamos fiéis até a morte naquilo que Deus nos pediu. E hoje, quando alguém decide seguir a Cristo, depara-se com um dilema. Pense comigo, essa quantidade de igrejas e religiões que existem, todas elas defendendo, sabe o quê? A legitimidade da fé. Mas quem está certo?
Eu quero dizer para você e deixar bem claro aqui para os pastores também, o nosso objetivo aqui não é mostrar que eu estou certo ou que eles estão certos, mas é mostrar que a palavra de Deus está certa, que a vontade de Deus tem que prevalecer na nossa vida. Aí você pode perguntar, pastor, mas então não tem uma igreja verdadeira? Claro que tem, nós já estudamos sobre isso, vamos reforçar esses temas, mas eu quero dizer para você que assim como existe o falso, existe o verdadeiro. E nós vamos estar trabalhando um pouquinho sobre isso. Como eu mencionei, a profecia das 2.300 tardes tardes e manhãs, nós vamos estudar hoje, ela traz, ou melhor, ela fala de pelo menos dois acontecimentos. Primeiro, na Terra surgiria a igreja remanescente, restaurando a verdade de Deus, pisada pelo chifre pequeno. Eu acho que ficou muito claro para você e para mim, quem é esse poder político-religioso que atua atualmente de forma tão poderosa, tentando pisar a lei de Deus, tentando mudar os tempos e a lei. E se você ainda não tomou essa decisão, eu quero desafiar você até o final desse tema, para que você possa entender e ficar ao lado daquele que te chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. Outro detalhe que essa profecia nos ensina é que no céu se iniciaria o juízo de investigação e quando este terminasse, o chifre pequeno seria finalmente destruído e dado o reino aos santos do Altíssimo. Você pode conferir depois aí com mais calma em Daniel 7, 18 e 27. Mas após esse ataque devastador também do chifre, foi feito o anúncio de que o santuário seria purificado. Hoje, como eu mencionei, nós vamos trabalhar a primeira parte das 2.300 tardes e manhãs, focando na purificação desse santuário e qual é a relação do santuário terrestre com o santuário celestial. E, na verdade, essa cena ela corresponde ao juízo descrito em Daniel capítulo 7, de 9 a 14. E visto esse juízo, já que ele ocorre no céu, o santuário também deve estar localizado nesse mesmo lugar. Portanto, enquanto Daniel, esse é um detalhe importante, preste atenção, Daniel descreve a intervenção de Deus e a sua relação com os assuntos humanos a partir de uma perspectiva judicial, Daniel 8 descreve o mesmo evento do ponto de vista do santuário. Então você precisa ficar ligado nisso aí. E esse santuário terrestre, ele foi moldado, nós vamos ver nas perguntas aqui com os pastores, de acordo com sua contraparte celestial. Existe uma correspondência. A cada dia os pecadores traziam os seus sacrifícios para o santuário, onde as pessoas eram perdoadas e seus pecados confessados, à medida que estes eram, em certos sentidos, transferidos. É um processo de transferências e nós vamos explicar isso daqui a pouquinho. Eu só estou aguçando a sua curiosidade para que você entenda que Deus, de uma forma muito especial e pedagógica, Ele nos ensinou qual é o preço do pecado. Mas Deus, Ele não transferiu a responsabilidade para ninguém. Mesmo não sendo sua, Ele lançou sobre os seus ombros essa carga e decidiu resolver o seu e o meu problema. Por isso, um processo periódico de purificação era necessário a fim de limpar o santuário dos pecados registrados nele. Esse processo era chamado o dia da expiação e ocorria uma vez por ano. Nós vamos falar um pouquinho mais daqui a pouco e nós vamos entender por que esse santuário ele precisava de purificação. E por que isso acontecia no santuário terrestre? E mais uma vez, onde está a sua correspondência no santuário celestial? E o tema de hoje, o tema de número 12, nós estamos avançando, estamos quase terminando a nossa série. E você já vai se programando, nós estamos nos preparando para que o encerramento da série seja no dia 23. E durante essa semana, nós vamos ter uma semana muito especial que vai ocorrer às 6 da manhã. E à noite, a partir do dia 26, nós vamos ter o fechamento da série de uma forma poderosa, onde eu e você poderemos testemunhar o amor que nós temos por Jesus publicamente. Mas hoje o tema 12, a profecia das 2.300 tardes e manhãs, parte 1. E nós temos os nossos amigos aqui. Eu já vou dirigir lá a primeira pergunta para o pastor Cláudio. Mais uma vez, pastor, seja bem-vindo. É bom tê-lo aqui conosco. Já estava ansioso para convidar vocês para participar desse momento. Pastor, no tema passado, nós falamos muito sobre o chifre pequeno. Nós mostramos as 10 características que nos ajudam a identificar o chifre pequeno. Mas até quando, segundo Daniel 8, 13 e 14, o chifre pequeno atacaria o povo de Deus e a sua lei? O senhor pode nos ajudar com essa pergunta? Sim, eu vou ler aqui para vocês, vocês estão nos acompanhando. Daniel 8, 13, 14 diz assim: depois ouvi um santo que falava comigo, e disse outro santo aquele que falava: até quando durará a visão de sacrifício contínuo e da transgressão assoladora, para que seja entregue o santuário e o exército a fim de serem pisados,
E aí a resposta vem no versículo 14, pastor, que diz assim: e ele me disse, até 2.300 tardes e manhã o santuário será purificado. Aqui nós encontramos, pastor, o período da profecia de maior tempo que é relatado na Bíblia. 2.300 tardes e manhãs, que na Bíblia, como já foi explicado aqui muito bem, significa que houve tarde e manhã, e cada tarde e manhã significa um dia literal. Então essa profecia, ela vai se estender por 2.300 anos. Ok, e nós já aprendemos em outras lições, você que está acompanhando, o princípio de interpretação profética dia a ano. Esse princípio ensina que um dia profético equivale a um ano literal. Assim como é um período 24 horas literais, mas levando para a profecia, a cada dia a Bíblia diz, lá em Ezequiel capítulo 4, versos 6 e 7, você também pode anotar aí números 14, 34, a cada dia te dei por um ano. Dessa forma, a purificação do santuário da qual fala Daniel só ocorreria depois que se passassem os 2.300 anos. Mas sobre o santuário terrestre, já descobrimos que a profecia de Daniel 8,14 fala de um período de 2.300 anos, depois dos quais esse santuário seria purificado. E precisamos entender agora o que é o santuário e o que significa a sua purificação, para que nós possamos entender todo esse processo aí das 2.300 tardes. Nós precisamos trabalhar ali nas bases, que é o santuário terrestre e a sua correlação. E nós vamos para a pergunta de número 2, pastor Casimiro. Qual foi a ordem dada a Moisés? Nós até antes aqui ensaiando, trabalhando um pouquinho sobre os assuntos, o senhor falou assim, qual foi a ordem? Agora eu transfiro a pergunta para o senhor. Qual foi a ordem de Deus a Moisés após a saída do Egito? Tem lá em Êxodo 25:8. O senhor pode nos ajudar, por favor? Com certeza, pastor. Aqui no capítulo 25, versículo 8 do livro de Êxodo, nos é dito o seguinte: e me farão um santuário para que eu possa habitar no meio deles. Moisés, ele recebeu uma ordem muito interessante, a ordem de ir e construir, edificar um santuário. Porém, no mesmo capítulo 25, agora no versículo 40, lá é dito o seguinte: vê, pois, que faça segundo o modelo que te foi mostrado no monte. Ou seja, o santuário que seria construído, que seria edificado por Moisés ali no deserto, não seria um santuário qualquer, de qualquer forma, mas um santuário que seria um símbolo, uma sombra, que seria igual a um outro santuário, que é exatamente o santuário celestial. E um ponto muito interessante, pastor, que vale a pena ressaltar, é que o assunto do santuário é um dos assuntos mais importantes de toda a Bíblia. Nos 5 primeiros livros da Bíblia, você vai ver 45 citações referindo-se ao santuário. Nos demais livros dos profetas, mais 45 capítulos são também dedicados ao tema do santuário. Acredita-se também que os salmos, eles foram escritos como cânticos de louvores que seriam louvados no santuário. Também, outro ponto interessante é que o livro do Apocalipse, ele é dividido em 7 partes. E cada uma dessas partes ilustra exatamente, inicia-se com uma cena do santuário celestial. Ok, pastor. Então você precisa entender que esse tema do santuário, e à medida que nós fomos estudando, não somente nessa primeira, mas na segunda parte, se você está participando da primeira, eu já quero dizer, você tem que participar da próxima, que nós vamos fazer também no domingo, no próximo domingo. Esse é um tema que ele transcorre toda a Bíblia. As epístolas também, pastor, descrevem Jesus como sacerdote, ou melhor, sumo sacerdote, propiciatório e oferta. Ou seja, o santuário é o centro do pensamento dos escritores bíblicos. É a vindicação do nome de Deus, a vindicação do povo de Deus. Nós já estudamos em outros temas da série aí, a série de Apocalipse, falando sobre as 3 fases do juízo, e nós vamos entender um pouco mais, uma forma agora, como que isso ocorria no santuário terrestre e a sua correlação com o santuário celestial. Mas eu quero te chamar a atenção para um detalhe. Eu já mencionei pelo menos 3 ou 4 vezes a correlação do santuário terrestre, que é uma cópia, né? Era uma imagem menor, né? Foi construído num tamanho menor, mas ele tinha a sua maquete. É como se Moisés, naquela visão, ele recebesse uma maquete, um projeto, para ele fazer semelhante ao santuário celestial.
Essa é uma das grandes tentativas de Satanás, pisar essa doutrina. A doutrina do santuário celestial. Eu e você precisamos compreender qual a importância dessa doutrina para a nossa vida. E o nosso desafio nesse tema e no próximo tema é esclarecer isso para você. Para que você entenda que existe alguém que se preocupa com você. Que você não foi deixado às margens da vida. Mas Deus, Ele está cuidando de cada detalhe para cada um de nós. E eu vou pedir que se projete ali, por favor, a imagem aqui do santuário. Falando sobre os serviços do santuário, no santuário trabalhavam 38 mil levitas. Imagine a organização, como que funcionava, sendo deles 288 cantores, você falou sobre os salmos, os cânticos ali, 4 mil músicos, 4 mil porteiros, 6 mil oficiais e juízes, e ainda os sacerdotes que dividiam em 24 turnos. Todos estes trabalhavam para tornar possível a mediação e o perdão dos pecados no povo de Israel. E dois serviços básicos realizados no santuário serão descritos através das nossas perguntas aqui, o serviço diário e também o serviço anual. E nós vamos falar agora um pouquinho sobre o serviço diário, e nós vamos para a pergunta de número 3, viu, pastor Cláudio? Quantos cordeiros, pastor, deveriam morrer todos os dias no santuário? Só para a gente explicar antes do senhor responder, eu quero que você entenda que o santuário celestial, ou melhor, o santuário terrestre, ele foi uma forma dramática, mas também pedagógica, de Deus nos ensinar o plano. Ele apontava para uma realidade maior do que ele. E nós sabemos que apontava para Cristo. Mas todos esses animais, tudo simbolizava, tinha um processo e tinha uma correspondência com aquilo que Cristo faria por mim e por você ao morrer na cruz pelos nossos pecados. Mas quantos cordeiros deveriam morrer, pastor, todos os dias no santuário? Pegando o seu gancho, pastor, sobre o amor de Deus, a misericórdia, porque a gente vai falar de morte aqui. Como é que pode haver morte atrás disso, né? Sim. Mas é interessante que havia um serviço no santuário que está em Êxodo 29, 38, que diz assim: isto, pois, é o que oferecereis sobre o altar, dois cordeiros de um ano, cada dia, continuamente. Um cordeiro oferecerás pela manhã e outro cordeiro oferecerás à tarde. Esse daqui, pastor, diferentemente daquele cordeirinho que quando o pecador, ele ia até o santuário e confessava o seu pecado sobre a sua cabeça, esse é diferente. Esse daqui era o próprio Deus que estava oferecendo em prol do pecador. Então, um pela manhã e o outro pela tarde. Continuamente, esse sacrifício era realizado. Então, é algo muito bonito. Aquelas pessoas que eram pobres, aquelas pessoas que não tinham condição de oferecer ali o seu sacrifício, continuamente Deus estava intercedendo por elas através desse processo aqui. Então, pastor, o senhor até me fez lembrar de um detalhe aqui, e eu falo isso de forma respeitosa e carinhosa. Diferente do que é pregado em muitas denominações hoje, eles falam muito de sacrifício. Tem uma lição para dar para vocês aqui, para ensinar para vocês. Aqui, na verdade, não era um sacrifício que o pecador oferecia a Deus, né? Como o senhor mencionou, mas sim um sacrifício que Deus oferecia em favor do seu povo. Estude mais a Bíblia, seja coerente com os ensinamentos da palavra de Deus. E a Bíblia diz que um coração quebrantado e contrito, Deus jamais desprezará. Deus seja louvado. Em alguns casos também, o sangue das ofertas deveriam ser aspergidos na cortina que separava os dois compartimentos, o santo e o santíssimo, e ainda colocado sobre os chifres do altar, que a gente conhece como altar de incenso. A referência bíblica seria Levíticos capítulo 4, 5 a 7. Este era o princípio de transferência do pecado para dentro do santuário, através do sangue ou através também da carne da oferta que o sacerdote comia antes de entrar no santuário. Assim, queridos, o santuário recebia os pecados diários e dessa forma era contaminado. E é por isso que a Bíblia diz que ele precisava passar por um processo de purificação. E agora, nas próximas perguntas, nós vamos falar um pouquinho sobre o serviço anual e o dia da expiação ou o dia da purificação. Pode falar, pastor. Não, só complementando a sua resposta, que o senhor perguntou quantos cordeiros, a gente falou de dois, mas na realidade eram milhares, né? Sim. Porque conforme o pecador chegava ali oferecendo seu sacrifício, então eram milhares. Mas, né, pelo menos aqueles dois, um pela manhã e um pela tarde, que representam o cuidado contínuo de Deus pelo seu povo, aquele sacrifício diário que Deus faz para me salvar e para salvar você também. Mas nós vamos para a pergunta de número 4, que outro serviço havia no santuário? Eu já mencionei, mas apenas para fortalecer. E quando ele era realizado, ou melhor, eu vou completar mais essa pergunta. Quantas vezes ele era realizado por ano, pastor? Nós temos aqui no serviço diário que todos os dias, pelo menos dois cordeiros eram sacrificados, um pela manhã e um pela tarde. Mas e nesse daqui, o outro serviço? Esse serviço, pastor, que o pastor Cláudio acabou de apresentar para nós,
que acontecia diariamente, esse outro já era de uma forma diferente, era anualmente. Okay. E Levítico capítulo 16, versículos 29 e 30 nos diz assim: isso vos será por estatuto perpétuo, no sétimo mês, aos 10 dias do mês, afligireis a vossa alma, e nenhuma obra fareis, nem o natural, nem o estrangeiro que peregrina entre vós, porque naquele dia se fará expiação por vós para purificar-vos, e sereis purificados de todos os vossos pecados perante o Senhor. Acontecia exatamente no décimo dia do sétimo mês, que em hebraico o sétimo mês era exatamente o mês de Tizi, e acontecia a festa da expiação. Ou seja, durante todo o ano, o pecador ia pela manhã, ia pela tarde, levava o sacrifício, o cordeiro era sacrificado ali pela manhã, pela tarde, durante todo o ano. Mas em um dia especial, que era chamado de a festa da expiação ou dia da expiação, esse era diferente, porque durante todo o ano, o santuário ele acabava simbolicamente pelo sangue que era aspergido pelo sacrifício diário, era contaminado com os pecados do povo. E ali agora, no dia da expiação, acontecia algo especial. Por quê? Porque naquele dia, diante do sacrifício que ocorria ali, o pecado era agora purificado do santuário. Ou seja, o pecado era perdoado, o pecador considerado justo, mas os seus registros ficavam ali gravados no santuário. Então, era então necessário que neste dia especial, o décimo dia do sétimo mês, ocorresse então o dia da expiação, para então a purificação de todos os pecados que ali estavam registrados dentro do santuário. Ok, pastor, você também que está nos assistindo, você precisa entender que essa era a maior cerimônia, ou melhor, a cerimônia mais importante na comunidade de Israel, e assim, ó, e muito sofisticada, muito organizada, todos os seus esforços eram voltados, e não era apenas a sua organização, mas existia também todo um preparo espiritual, é aquilo que a Bíblia diz, o rasgar das vestes, o abrir o coração para que as almas realmente fossem purificadas pelo poder e atuação do Espírito Santo. Então, diferente do outro, que era o serviço diário, ele acontecia apenas uma vez por ano, mas era a cerimônia de todas as cerimônias, né? Onde o pecador ele tinha condições de resolver o seu problema com Deus, ele simbolizando o grande sacrifício, o maior de todos, que é o sacrifício de Cristo. Mas, pastor Cláudio, antes de realizar o cerimonial do dia da expiação, o que fazia o sumo sacerdote? Porque o sacerdote também, o sacerdote humano, ele também era um pecador. Ele também tinha suas lutas, assim como nós somos sacerdotes, somos pastores, mas nós também carecemos da graça de Deus. Qual é a correspondência que tem aí com o nosso precedente? É interessante que Arão, ele precisava, no caso de Arão, que foi o primeiro, mas os demais também, com certeza, conforme Levíticos, no capítulo 16, 3 e 4, diz assim, olha, com isto Arão entrará no santuário com novilho, para expiação do pecado, e um cordeiro para o holocausto. Vestirá ele a túnica santa de linho, e terá uma roupa especial de linho sobre a sua carne, e cingir-se-á com cinto de linho, e se cobrirá com uma mitra de linho. Essas são vestes santas, por isso banhará a sua carne na água e as vestirá. Assim fará expiação pelo santuário, também fará expiação pela tenda da congregação e pelo altar. Semelhantemente fará expiação pelos sacerdotes e por todo o povo da congregação. É interessante que a Bíblia relata aqui que Arão, nesse caso, antes da cerimônia começar, ele precisava deixar tudo certinho. Ele precisava fazer purificação por ele, pelos sacerdotes e também ali pelo santuário. Olha, pastor, que interessante. Uma semana antes do dia da expiação, ele se mudava para o santuário. E ali ele ficava em oração e meditação. Ele não dormia no dia anterior, ele velava ali em oração, colocando a vida dele, consagrando a Deus. A tradição fala que o santuário ele tinha até uma corda que era colocada na sua roupa,
que caso ele fosse ministrar e não fosse aceito, ele poderia ser... Tinha até um sininho, né? É, poderia ser fulminado e aí puxaria ele ali, porque era um local que ninguém poderia entrar. E por último, também é interessante a roupa que ele usava. Ele usava um cinto branco e uma mitra de linho sem ornamentação para estar diante de Deus. Isso nos mostra a seriedade desse dia. Mas era um dia de bênção, na realidade. Com certeza, né, mas só reforçando aqui, pastor, eram dias de arrependimento destinados a uma perfeita mudança de coração. Por isso existia um preparo. E assim, eu quero dizer para você que quer tomar uma decisão ao lado de Cristo, prepare o seu coração, dê uma oportunidade para que Deus ele possa trabalhar na sua vida. Esse tema é um tema muito importante que nos leva à reflexão, mas vamos avançar aqui. Outro detalhe importante, que antes também de começar a expiação pelo povo, o sumo sacerdote, ele deveria sim fazer essa expiação pelos próprios pecados. Assim estava limpo para ser o mediador entre Deus e o povo. Então, diferente de Cristo, que a Bíblia diz que ele ofereceu um único sacrifício, nós vamos falar daqui a pouquinho um pouquinho mais sobre isso, mas entenda, o sacerdote também era um pecador, e ele também carecia da graça e da misericórdia do Senhor Jesus, mas se o coração dele estivesse limpo e pronto para essa mediação, ele seria muito usado por Deus, como foi no passado muitos dos sacerdotes. E nós vamos falar um pouquinho agora, através das perguntas, sobre esses ritos ou os rituais de purificação que envolviam todo esse cenário, esse pano de fundo do santuário. E falando, pastor Casemiro, sobre os animais ali, que animais entravam em cena? O senhor mencionou sobre o dia da expiação, essa cerimônia solene, sofisticada, né, que acontecia uma vez por ano. Que animais entravam em cena no dia da expiação ou a purificação do santuário? Respondendo a essa pergunta, pastor, aqui no capítulo 16, versículos 5 até o 10 de Levíticos, nos diz assim: da congregação dos filhos de Israel tomará dois bodes para oferta pelo pecado, um carneiro para o holocausto. Arão trará o novilho da sua oferta pelo pecado e fará expiação por si e pela sua casa. Também tomará ambos os bodes e os porá perante o Senhor, à porta da tenda da congregação. Lançará sorte sobre os dois bodes, uma para o Senhor e a outra para o bode emissário. Arão fará chegar o bode sobre o qual cair a sorte para o Senhor e o oferecerá por oferta pelo pecado. Mas o bode que cair a sorte para bode emissário será apresentado vivo perante o Senhor para fazer a expiação por meio dele e enviá-lo ao deserto como bode emissário. Interessante, pastor, que ali era, naquele dia especial, eram escolhidos dois bodes. Um seria o bode expiatório. A sorte era lançada sobre isso, eles, né? Isso, a sorte era lançada sobre os dois. E nessa sorte, um caía para bode expiatório, que seria sacrificado como propiciação pelos pecados. E o outro era exatamente o bode emissário, que em hebraico significa para Azazel. Certo? Então, aquele bode, o expiatório, ele era sacrificado, representando a purificação dos pecados de todo o povo. Já o bode emissário, ele então era levado vivo até o deserto e lá ele era então deixado. Ok, e aqui acontecia também, pastor, aquele encontro, né, do sacerdote com o sumo sacerdote que havia feito todo aquele preparo, né? Ele se encontra para receber o sangue daquele bode que foi reservado para oferta, então, e ele leva para dentro do santuário, fazendo toda aquela expiação. Ele volta para fazer através do sangue desse bode sobre o propiciatório, como fizera com o sangue do novilho. Um outro detalhe importante, que depois disso o sacerdote voltava para o pátio e abençoava o povo. Lá em Levítico capítulo 16, verso 20, dando continuidade, dizia bem assim, ó: havendo acabado de fazer a expiação pelo santuário, pela tenda da congregação e pelo altar, fazia chegar o bode vivo para Azazel e o enviava ao deserto onde morreria. Mas aqui mostra, apesar de sacrifício, o senhor falou algo bem interessante, falou assim, ó, falando de morte, mas temos que falar de misericórdia. Aqui fala que Deus, ele sempre está disposto a abençoar os seus filhos. Eu quero dizer para você, eu quero abrir um parênteses aqui nesse momento e dizer que Deus, ele está disposto a abençoar a sua vida. Deus está disposto a abençoar o seu lar, o seu casamento, mas para que isso aconteça, eu e vocês temos que estar também dispostos a abrir o coração para Jesus.
Por que que você ainda insiste tanto em viver uma vida distante dos caminhos de Deus? Deus, Ele quer mudar você e Ele quer te abençoar. Você que é evangélico, pessoa sincera, cristão que tem procurado fazer a vontade de Deus, você fala tanto das bênçãos, mas talvez a maior bênção que você pode receber nessa noite é entregar o seu coração obediente nas mãos de Deus. Mas vamos continuar aqui a pergunta de número 7. Pastor, o pastor Casimiro falou um pouquinho sobre esses animais, mas o que simbolizavam eles? Na realidade, pastor, o simbolismo que nós encontramos, o pastor Casimiro falou muito bem do Velho Testamento, e agora nós vamos ver esse mesmo simbolismo se cumprindo no Novo Testamento, pastores. Pastor, posso fazer o seguinte para ajudar, já até para a gente ganhar um pouco mais de tempo, nós temos 3 textos, posso dividir aqui? Com certeza. Então vamos fazer assim, o senhor lê Hebreus capítulo 9, de 11 a 14, vou pedir para o pastor Casimiro, ele lê Apocalipse capítulo 20, de 1 a 3, e eu vou ler para ajudar também, posso participar também, pastor, hein? Eu vou ler Apocalipse capítulo 20, versos 9 e 10, podemos fazer assim? Sim, com certeza, olha só, em Hebreus capítulo 9, 11 a 14, ali nos fala sobre Jesus. Vindo Cristo, o sumo sacerdote dos bens futuros, por um maior e mais perfeito tabernáculo, não feito por mãos, isto é, desta criação, nem por sangue de bodes e bezerros, mas por seu próprio sangue, entrou uma vez no santuário, havendo efetuado uma eterna redenção. Porque se o sangue de touros e bodes e cinzas de novilho é espargido sobre os imundos, o santifica, quanto à purificação da carne, quanto mais o sangue de Cristo, que pelo Espírito Eterno se ofereceu a si mesmo, imaculado a Deus, purificará as vossas consciências das obras mortas, para servirdes ao Deus vivo. Que texto forte, poderoso esse texto, eu amo esse texto. Vamos agora para Apocalipse, capítulo 20, versos de 1 a 3, depois eu leio o verso 9 e 10. Aqui nos diz o seguinte, pastor: então vi descer do céu um anjo, tinha na mão a chave do abismo e uma grande corrente. Ele segurou o dragão, a antiga serpente que é o diabo e Satanás, e o prendeu por 1000 anos. Lançou-o no abismo, fechou-o e pôs selo sobre ele, para que não mais enganasse as nações, até se completarem os 1000 anos. Depois disto, é necessário que ele seja solto pouco tempo. Aqui está falando também sobre o milênio e a correspondência, o pastor vai explicar daqui a pouco. Eu vou ler agora o verso 9 do capítulo 20 ainda de Apocalipse, que diz assim, ó: aqui está o sentido, quem tem sabedoria, as sete cabeças são os 7 montes nos quais a mulher está sentada, são também 7 reis, dos quais, opa, desculpa, eu li errado, me perdoa, vou ler de novo, o pastor está emocionado aqui, está empolgado. Agora enxerguei. Marcharam então pela superfície da terra e sitiaram o acampamento dos santos e a cidade querida desceu, porém fogo do céu os consumiu. Verso 10. O diabo, o sedutor deles, foi lançado para dentro do lago de fogo e enxofre, onde já se encontra não só a besta, como também o falso profeta, e serão atormentados de dia e de noite pelos séculos dos séculos. Agora sim, o texto correto, que também faz essa correspondência, eu vou pedir para o pastor explicar o que simbolizavam esses animais. Por favor, pastor. Nós lemos 3 textos. O primeiro texto é o bode Azazel, que foi falado, e agora Hebreus aqui, ele fala que o verdadeiro sacrifício foi realizado por Cristo. E nós vamos ver isso no livro de Isaías, no capítulo 53, quando diz ali que ele seria moído pelos nossos pecados. Nós vamos ver isso também no livro de o Evangelho de João, quando João vê Jesus vindo e diz assim: eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Então, na realidade, pastor, esses 3 textos, o primeiro texto, na realidade, ele fala do sacrifício substituto de Cristo. Amém. Depois vai falar do seu trabalho sacerdotal e, por último, o julgamento final. Então, esses 3 textos, ele vai falar dessas 3 fases que Cristo tem realizado por nós. Pastor, só mais um pouquinho aqui para a gente fechar aqui. Nós já entendemos que o bode para o Senhor, ele representa o sacrifício de Cristo. Eu falo as 3 fases do ministério de Cristo, né? Substitutivo, mediação, sacerdotal e julgamento. Ok. Correto. Mas e o bode emissário, esse bode Azazel? Uhum. Fala um pouquinho sobre então, ele aí, pastor. O bode Azazel, ele quando lá no ritual do santuário, ele era solto depois da cerimônia e ele saía vagueando. Esse bode Azazel, ele representa o juízo final, que em última instância
O portador ali, o portador dos pecados, que é Satanás, quando houver o julgamento final, ele será então extinto. E o bode Azazel... Ele será aprisionado pelo período de 1000 anos, né, no decorrer da volta de Cristo. E depois, pastor, o que, é que vai acontecer? Ele vai olhar para aquela cidade maravilhosa, descendo. Será solto e finalmente... Ele será solto e ele vai tentar conquistar a cidade. E Deus, na sua misericórdia, porque na misericórdia de Deus fala que todo joelho vai dobrar diante do Senhor. Okay. E Satanás, com seus anjos, vão dobrar e vai descer fogo do céu e os consumir. Amém. É. Eu disse em um dos temas aqui da nossa série que todas as coisas nessa vida têm prazo de validade, inclusive o pecado. Está chegando o grande dia onde eu e você seremos libertos da presença, do poder e da influência do pecado. Essa relação, essa correspondência desse bode emissário que era enviado para o deserto, representa o julgamento de Satanás, de todos os ímpios, onde de uma vez por toda, todo o pecado e as suas consequências serão erradicadas. Eu tenho orado muito e anseio muito para que esse dia chegue, onde nós seremos livres de todas as nossas tentações. E uma vez que o bode emissário só entrava em cena terminada a expiação, é evidente que Satanás não participa na expiação dos pecados, mas é destruído por seus próprios pecados e pelos pecados que levou outros a cometerem. Ele vai pagar o preço por tudo aquilo que ele fez. Então, aguarde esse dia, se prepare, esteja ao lado de Cristo. Pastor, é só uma correção. Eu Sim. falei uma frase, depois que a gente para pensar. Não, tudo bem. Eu falei que é o portador dos pecados. Na realidade, o portador dos pecados é Jesus, né? Sim. Ele Sim. vai pagar pelos pecados que ele levou os outros a cometer, mas o portador dos pecados é Jesus. Jesus, ele na cruz, ele levou os nossos pecados sobre o madeiro, mas Satanás, ele pagará pelos pecados. Correto, pastor, obrigado. E a última pergunta aqui, para nós finalizarmos esse tema, como Jesus cumpriu a tipologia dos animais mortos no santuário? Vamos ajudar aqui também, nós temos mais dois textos, vou pedir para o senhor ler Mateus 27, versos 50 e 51, e o pastor Cláudio vai ler para a gente logo em seguida, Lucas 24, 44 e 47. Hoje nós temos um pouco mais de texto, mas é para ficar um pouco mais claro, você tem que aprender a manusear mais a Bíblia, por isso que eu peço para você marcar e participar. Como Jesus, pastor, cumpriu essa tipologia dos animais mortos do santuário? Nesses dois textos, pastor, aqui nos diz o seguinte: e Jesus, clamando outra vez, com grande voz, entregou o Espírito. Eis que o véu do santuário se rasgou em duas partes, de alto a baixo, tremeu a terra, fenderam-se as rochas. Lucas 24, versos 44 a 47. Em seguida, Jesus lhe explicou: são essas palavras que eu vos ensinei quando ainda estava entre vós. Era necessário que se cumprisse tudo o que a meu respeito está escrito na lei de Moisés, nos profetas e nos salmos. E então se lhe abriu o entendimento para que pudesse compreender as escrituras. E lhes afirmou: está escrito que o Cristo haveria de padecer e ressuscitar dos mortos no terceiro dia. Amém. Sabe, pastor, essa é uma das partes mais emocionantes de todo o tema do santuário. Porque tudo que ocorria no santuário era uma simbologia de todo o sacrifício que Cristo faria na cruz do Calvário por amor a cada um de nós. Sabe, tudo que ocorria ali no antigo santuário constituía um caminho para a salvação pela fé e instruía também o povo de Deus sobre o verdadeiro e terrível caráter do pecado. E um ponto mais interessante que aponta para cada um de nós. Lá em João capítulo 1, versículo 29, nos é dito que João, no outro dia, vendo Jesus passar, disse: eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Tudo que ocorria no santuário apontava para a pessoa de Jesus. Sabe, cada cordeiro que ali morria naquele santuário representava Jesus. O dia da expiação, o bode expiatório que ali era sacrificado, representava o sacrifício perfeito de Cristo Jesus na cruz do Calvário. Um dos momentos mais emocionantes de toda a humanidade. Ok. Quando Jesus morreu na cruz, nós precisamos entender que o tipo encontrou a realidade. Quando o véu do tempo se rasgou, mostrou o fim de todo aquele sistema de sacrifício, porque o sacrifício supremo, ele estava acontecendo, e ali diz que assim como no sacrifício de Abraão, lá quando de Isaac, quando o cordeiro fugiu, Abraão, ele disse assim, ó: Deus proverá para si. E Deus proveu o Cordeiro, esse é o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Cristo, ele morreu pelos meus e pelos seus pecados. Então, todas aquelas cenas, toda aquela imagem dramática que foi,
foi refeita a cada dia durante anos e anos, milhares de animais representavam o sacrifício de Cristo. Mas eu quero fazer uma pergunta importante para você. O que aconteceu com o santuário terrestre? Lá em Mateus, no capítulo 24, no verso 1 e 2, eu quero ler para vocês. Aqui diz assim, ó: tendo Jesus saído do templo, iam se retirando, quando se aproximaram dele os seus discípulos para lhe mostrar as construções do templo. Ele, porém, lhes disse: não vedes tudo isso? Em verdade vos digo que não ficará aqui pedra sobre pedra que não seja derrubada. O santuário terrestre foi o centro da adoração para o povo de Deus durante séculos. Nós conhecemos a história. Quando finalmente chegaram a Canaã, esse tabernáculo, ele foi fixado definitivamente em Siló, na região de Siló. Você pode conferir depois também em Josué capítulo 18, verso 1. Mas a primeira tenda construída foi construída por Moisés, por ordem divina. O pastor leu o texto, o primeiro texto que nós lemos hoje. Esse tabernáculo ou tenda móvel, ele mudava de lugar à medida que o povo viajava pelo deserto em direção a Canaã. Alguns calculam, segundo os historiadores, que em 40 anos essa tenda móvel, quando o santuário ele ainda não era estabelecido fixamente lá em Siló, ele foi mudado cerca de 41 vezes. Então, quando aquela nuvem que estava diante da tenda do santuário, ela se levantava, o povo sabia que eles deveriam seguir jornada. Mas quando finalmente chegaram a Canaã, o tabernáculo foi fixado lá em Siló, como eu mencionei. E quando Davi se tornou rei, Deus ele lhe concedeu vitória sobre os inimigos e permitiu que Davi ele acumulasse riquezas, e também ele preparou todo o caminho para que o seu filho Salomão... Davi era um homem que tinha as mãos sujas de sangue, a Bíblia diz, mas Salomão sim foi permitido construir o templo. E esse templo foi o centro da adoração também durante séculos, até que foi destruído por Nabucodonosor também, na terceira invasão babilônica lá, Jerusalém. Nós estudamos lá em 586... Segundo Reis, capítulo 25, verso 9, fala sobre isso. Mas depois do cativeiro babilônico, que durou 70 anos, lá em Jeremias 25, verso 11, diz sobre isso, o povo de Deus voltou para Jerusalém e Esdras e Neemias, aquela história maravilhosa daqueles dois líderes, eles se encarregaram da reconstrução do templo, da cidade e também de tudo aquilo que Deus havia pedido. Este templo agora reformado recebeu o nome do templo de Zorobabel, que era então o governador da Judéia. Esdras, você pode conferir também, capítulo 6, verso 16, e Ageu, capítulo 1, verso 1, que são os correspondentes daquele período. Esse mesmo templo foi reformado por Herodes e passou a se chamar o Templo de Herodes. Foi este que Jesus visitou, e nesse texto que eu li para vocês, lá em Mateus, capítulo 24, verso 1 e 2, ele disse: não ficará pedra sobre pedra. Essa profecia de Cristo, desse templo terrestre, ele se cumpriu, ou melhor, ela se cumpriu no ano 70 d.C., quando a cidade de Jerusalém ela foi destruída e o templo foram destruídos por ordem de Tito, o imperador romano. Então, a Bíblia, a profecia já apontava para isso. Mas, pastor, ok, aonde o senhor quer chegar? Nós falamos sobre o santuário terrestre e a profecia das 2300 tardes e manhãs, ela aponta para algo muito além da visão humana. Desde o início nós estamos falando que existe uma correspondência e é importante você entender isso. Daniel 8,14, eu vou pedir para o pastor Casimiro ler para mim, ele está falando de qual santuário? De qual santuário Daniel 8,14 está se referindo? Pastor, lê para a gente Daniel 8,14, por favor. Aqui nos é dito o seguinte, Daniel 8:14. Ele me disse: até 2300 tardes e manhãs, e o santuário será purificado. Pare para pensar, reflita comigo. Se a profecia foi feita nos dias de Daniel, cerca de 600 anos antes de Cristo, então não pode estar falando do santuário terrestre. Na verdade, a profecia apontava para a purificação no fim dos 2300 anos, o que excede a história do santuário terrestre, ultrapassa a história dele nesse tempo, destruído no ano 70 d.C. O santuário que a Bíblia se refere em Daniel 8:14, a ser purificado no fim das 2300 tardes e manhãs, era o santuário celestial. Você pode conferir em Hebreus capítulo 9, versos 23 e 24, assim como na purificação do santuário terrestre nos dias do Antigo Testamento, representava o juízo de vindicação do povo de Deus, o mesmo ocorrerá ao término da purificação do santuário celestial. O povo de Deus será vindicado, a lei de Deus que fora pisada pelo chifre pequeno que foi trabalhado de forma
bem expressiva, bem detalhada no último tema, essa lei será restaurada e a igreja remanescente de Deus, que estiver oculto no deserto, naquele período onde ela foi perseguida por anos, será revelada. Você pode conferir também Apocalipse capítulo 12, versos 6 e 16. Mas agora eu quero dizer para você, agora eu e você estamos prontos para compreender a profecia das 2300 tardes e manhãs, quando esse santuário será purificado. Em que ano isso ocorreu? Quais são as implicações para os cristãos modernos? Essas perguntas serão respondidas no próximo tema. Só que hoje eu quero ficar com uma promessa, eu quero encerrar esse tema de uma forma diferente, junto com os pastores aqui. Ó. Eu quero ler para vocês o que está em Hebreus no capítulo 4. Eu quero que você acompanhe comigo, eu quero que você pegue a sua Bíblia nesse momento. Eu não vou nem projetar o texto, eu vou ler direto para vocês. Hebreus capítulo 4, nós vamos ler os versos 15 e 16. Eu quero fechar hoje esse tema com essa promessa que Deus tem para nós. Porque agora que estamos prontos para entender a dimensão, a importância da purificação desse santuário, esse tema do santuário, nós podemos avançar um pouco mais. Hebreus 4, 15 e 16 diz assim, ó. Tendo, pois, a Jesus, Filho de Deus, como grande sumo sacerdote que penetrou os céus, conservemos firmes a nossa confissão. E aqui continua, porque não temos sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas. Antes foi ele tentado em todas as coisas à nossa semelhança, mas sem pecado. E eu vou um pouquinho a mais. Eu quero ler o verso 16 para vocês, que diz assim, ó: "Acheguemo-nos, portanto, confiadamente junto ao trono da graça, a fim de recebermos misericórdia, como o senhor mencionou, e acharmos graça para socorro em ocasião oportuna." Eu quero dizer para você que nós não temos apenas um sumo sacerdote, não temos apenas alguém que sabe o seu nome, mas ele conhece as suas lutas, ele conhece as suas fraquezas. Eu tenho pregado por aí, tenho dito que Deus nunca pediu para eu e você fazermos algo que ele não tenha feito primeiro. Jesus, ele sujou os seus pés nesse mundo sujo, ele chorou, ele sangrou, ele passou fome, ele sofreu, ele viu o sofrimento humano. Então, quando ele está diante do Pai, ele conhece as minhas e as suas fraquezas. Só que hoje, a Bíblia nos convida a nos achegarmos a ele. O tempo oportuno é hoje, onde eu e você precisamos entregar a nossa vida a Cristo. A Bíblia diz assim, não mais através de sangue de touros ou de bodes, mas temos acesso direto ao trono da graça de Deus. Você só precisa clamar, você só precisa orar. Esses dias eu visitei uma pessoa e ela me disse assim, pastor, eu não estou bem, eu tenho a impressão que a minha oração não passou desse teto. Eu falei, que bom que ela não passou do teto. Ela falou, pastor, por favor, eu estou falando sério. Eu falei, e eu mais ainda. Ela, mas como, pastor, explica direito isso? Eu quis dizer, irmã, quando nós temos a impressão de que a nossa oração não passou do teto, nós temos a impressão de que nós adoramos ou clamamos por alguém que está distante e que nem se preocupa tanto assim. Mas a Bíblia diz, aonde estiver um ou dois reunidos em meu nome, ali eu estarei. Então, você não precisa olhar para o teto, você precisa, pela fé, acreditar que do seu lado está Jesus. Então clame a esse Deus, confie nesse Deus, assim como o santuário será purificado, a sua vida pode ser purificada, restaurada. Deus, ele pode mudar o seu casamento, restaurar o coração desse homem, dessa mulher, trazer o seu filho do mundo das drogas, te libertar desse vício, dessa loucura que o pecado tem causado. Ainda tem pessoas falando assim, ah, pastor, mas eu estou me separando por causa da pandemia. Você sabe que não foi isso, é porque as coisas não estavam indo bem, porque a sua vida não estava em conformidade com a vontade de Deus. Mas olha aqui, diz, porque não temos qualquer sumo sacerdote, mas alguém que conhece as suas fraquezas. Deus conhece as suas fraquezas, as suas lutas, e Ele quer te ajudar. E depois de nós sabermos sobre o maravilhoso sacrifício de Cristo, e o tema de hoje é sobre isso, tudo apontava para Jesus, eu e você precisamos tomar algumas decisões. E eu quero sugerir para você, antes de orar, vai aparecer agora o link aí, falando sobre a nossa decisão. Essa é a minha decisão, porque eu também quero fazer parte desse grupo. Você quer, pastor? Com certeza. E você, pastor Casemiro? Mais do que nunca. Pelo menos 3 decisões nós precisamos tomar nessa noite. Primeiro, aceitar a Cristo como Salvador pessoal e dedicar a minha vida a Ele. Dedique a sua vida a Cristo, entregue o teu caminho ao Senhor. Todas as vezes que pecar, ir pela fé aos pés da cruz e implorar por perdão e graça.
Clame a Deus, jogue-se diante de Cristo, se ajoelhe nesse momento se for preciso, mas não perca a oportunidade de entregar a sua vida a Cristo. Clique nesse link e diga, eu quero que orem por mim, eu quero entregar a minha vida a Cristo. Eu falei sobre a semana especial que nós vamos ter aí, de 22 a 29, a partir do dia 26 à noite aqui também na PL, será o momento onde você poderá marcar essa trajetória da sua vida, entregando a sua vida a Cristo também através do batismo. Clique nesse link, diga aí, eu quero ser batizado, seja corajoso, aceite o trono da graça, misericórdia, entregue a sua vida a Jesus. Mas eu quero te desafiar a não ficar calado, a testemunhar a todos os seus parentes, amigos, sobre o amor de Jesus e dos planos maravilhosos que Ele tem para você, para os seus filhos. É esse o desejo do seu coração? Se é isso que você quer, porque a decisão é sua. Nós só podemos te motivar, nós só podemos te ajudar, encorajar e fazer o apelo. Mas a decisão final está nas suas mãos. Mas Jesus, Ele está de braços abertos para aceitar você. Se é esse o desejo do seu coração nesse momento, olha para mim, estou falando com você. Vamos orar agora e vamos clamar a Deus pela sua misericórdia. Feche os seus olhos, fale comigo e junto com Deus. Querido Deus e Pai, muito obrigado, Senhor, pelo estudo da Tua Palavra. Estudamos a primeira parte no que diz respeito às 2.300 tardes e manhãs, esse assunto falando sobre o santuário, que é tão importante para a vindicação do povo de Deus. Entra na parte do juízo investigativo, essa primeira fase que ocorre nesse momento, essa profecia que é traga para os nossos dias, nesse momento meu, o nome de cada uma dessas pessoas pode estar passando nos livros de Deus, mas que todos nós sejamos aprovados. A Bíblia diz que nenhuma condenação há para aqueles que estão em Cristo Jesus. Existe, Pai, nesse momento, homens e mulheres que estão aceitando a Tua Palavra, homens e mulheres que estão rompendo com as tradições, as filosofias, os falsos ensinamentos e começando a compreender a doutrina do santuário. Por que todos aqueles animais foram sacrificados? Por que essa forma dramática e pedagógica para nos ensinar? Mas é porque o Senhor conhece cada detalhe. E tudo aquilo que o Senhor faz é para o bem daqueles que te amam a Deus. Amo a Deus. A Bíblia diz que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Mas, Senhor, hoje é noite de decisão. Hoje é dia de confirmação de decisão. Por isso, toque no coração dessa mulher, desse homem, desse jovem, dessa criança, desse idoso. Não importa, Senhor, mas que ele aceite a Cristo, que ele decida orar, assim como Daniel clamando por mais sabedoria, decida continuar estudando a Bíblia. Mas, acima de tudo, Senhor, que ele rompa com tudo e entregue a sua vida a Cristo, confirmada através do batismo. A Bíblia diz, aquele que crer e for batizado será salvo. E nós queremos ser salvos. Ajude essas pessoas, ajude-nos a continuar no decorrer dessa série a levar esperança para o mundo em crise. Essas bênçãos te pedimos e agradecemos em nome de Jesus. Amém. Que bom que você se decidiu, que bom que você decidiu participar desse tema, entendendo um pouco mais da vontade de Deus para vocês. Quero agradecer o pastor Cláudio pela participação, agradecer também o pastor Casimiro e nós te esperamos no próximo domingo, onde nós vamos estudar a segunda parte das 2.300 tardes e manhãs. Que Deus seja com você, um bom restante de semana, uma boa noite.